Calma. Vocês têm que deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e comentar! É mais um vídeo daqueles com trocentos comentários. Já vai comentando aí, Roleta Pig, e aproveita e comenta que vídeo que vocês querem ver aqui no canal. Beleza, galera? Coloca aí que isso a gente vai escolher nos comentários de vocês pra fazer vídeo. Pode ser de Pig, pode ser de Minecraft, pode ser de jogo do Roblox. Pode ser de jogo fora de Minecraft e de Roblox. Escolhe aí, galera. Que? E aí, Dudu? Seguinte, filho. Que? Como no último vídeo nós prometemos que ia começar com o fantasma, então bora direto pra regra do fantasma de novo, beleza? Tá bom, papai. Eu tenho fantasma, hein? Eu tenho, vou equipar. Ô, louco, você comprou? É. Eu também comprei. Eu também comprei. Eu já dei play. Ninguém deu play comigo, eu tô sozinho. Bora, Dudu. Vai votando aí, Dudu, que eu tô procurando o fantasma. Cadê o fantasma? Tá lá no fim. Eu vou ler a regra do fantasma. Será se dá tempo? Não, não dá tempo. Eu vou esperar pra aparecer. Isso. Quem será que vai ser a Pig? Eu acho que vai ser o Vitor Zoom. Sempre é ele de primeira. Ih, rapaz. Eu acho que vai ser o Dudu. De primeira, gente. Eu acho que vai ser o Static. É incrível. Você é o mestre. Tá registrado. Eu sou o lendário fantasma, porque só eu fui fantasma até agora. É verdade. Ó, o fantasma, a regra dele é assim, gente. Esse fantasma, capitão pirata muito assustador, está recrutando tripulantes para seu navio. Apenas os mais obedientes serão escolhidos. Ele vai dar 5 ordens no outpost. Isso! Olô! Aí eu tenho 5 ordens aqui que eu vou dar, e a hora que eu der a ordem, todo mundo tem que me obedecer. Porque eu sou o capitão fantasma! Fantasma! Você tem que falar assim! Ian, mais uma coisa. Esse capitão fantasma é bonzinho e vai deixar a gente fugir, né? Eu não sou bonzinho, eu sou muito malvado. Eu queria que você... Dudu, olha aqui! Boa. Ah, não, papai. A gente já tem um presentinho pra tu, pai. O capitão mandou todo mundo ficar parado. 10 segundos. 1, 2, 3. Ah, não, Bianca. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tô vendo meus amigos. Tá bom, pelo menos peguei o static. Não, ah, beleza. Pelo menos peguei o static. Ó, vamos combinar, gente. Quando eu der a ordem, vocês dão uma olhada em que tempo que tá ali em cima pra marcar o tempo certinho. É, eu contei, papi. Eu não olhei o tempo, mas eu contei assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É mesmo, é? Aê! Vou tocar um papo. Vamos conversar então, Sr. Victor. Vamos tocar um berelo. Que isso? Um berelo. O capitão mandou todo mundo andar agachado. 15 segundos. Até o 8 e 3. Ô, Vitor, não me engano. André, por que você tá com essa skin, André? 10. Ai, não. Vitor Zoom. Vitor Zoom. É que você é o quê, André? Vitor Zoom. Ele é chique. Ah, eu tenho que usar até os 8 minutos. Eu vou usar agora. O capitão mandou que o capitão fique parado. Quê? 20 segundos, ele até o 33. Por 20 segundos. O capitão manda no capitão. Esse é um capitão que manda muito. Ele manda tanto que o capitão manda até no capitão, porque ele é o capitão que manda no capitão. Quem entendeu? Eu entendi a referência.
Ô, Dudu, quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, comenta eu. Chega, rimou. Cara, como é que a bola atravessa o fantasma? Aí eu tenho André, mais duas pega horas. Pega aqui hein. A vermelho. Pega a vermelha. Claro, a vermelho? Ô, a vermelho. Dudu, que? Só pra avisar que dessa vez você não vai escapar, tá bom? O capitão mandou todo mundo cantar. Pão de queijo é bem melhor. Pão de queijo. O André não tá cantando. Pão de queijo é bem melhor. De batata é ruim. Meu Deus, sério que você tá cantando? Pão de queijo é bem melhor. De batata é ruim. De batata o capitão ruim. Mandou todo mundo andar de costas. 30 segundos. Até o 3 e 1. De batata é ruim. De não batata pode se virar é de frente, hein, André? De não pode se virar de frente, hein, André? Ai, ai, calma aí. Andrezinho. 6 e 1, é isso? 6 e 1, aham. Ting, ting. Não, Dudu, você tá andando de frente, Dudu? Não, tá de costas, tá fazendo moonwalk ainda, sim, tirando onda. Eu tive a impressão que vi você andando de frente. Vai, Dudu, faz. Michael. Pronto, acho que já dá pra ir. Duduzinho, é meu. Ai, meus filhos, novo é compromisso. Ah, não. É. Tchardel, what? Tararata. Você tá zoando com a minha cara. Vocês tinham que ver minha cara, sério. Tava tudo certinho pro Biano ir lá e conseguir pegar o Duduzinho, só que o Dudu incrivelmente surpreendeu com uma bala que não atravessou o fantasma. Ah, o Stat que virou comentarista de Pig. E vai, o Biano quase me mata por causa do delay da porta, legal. Vai, comentarista. O delay da porta, tararam, tans, o delay da porta é o que mata, galera. Ah, Dudu, volta aqui, cara. Não. No canal do Dudu Beteiro não. Você encontra tradutor, comentarista. Tem de tudo. Mais? Tem de tudo. Tem aqui. Tradutor de inglês para português, né, André? É, o hospital pro hospital, minha gente. Cadê o Dudu, gente? Alguém me diz, por favor. Num Dudu! Oi, eu tô vendo Dudu. O Dudu fugindo. Eu tô vendo o Dudu, Dudu tá fugindo. No mapa. E agora, Dudu? E agora? Agora eu não sei também. Vamos de caixa da rolê, vai, Dudu. Dudu foi pela esquerda. Biano tá. Não sei. Dudu foi pela esquerda Biano de novo. Não sei. E Biano tá tentando sacar do BQ. Dudu vai ter fugiu. E Biano tá na frente do tanque. Dudu vai passar. Ih, desisti, meus amigos. Emoção do sol vem aqui. Eu consegui, inacreditável, meus amigos de casa. Eu não vou falar nada, não. Pro meu amigãozão. Não vou falar. Ó, nada, Dudu, só quero te deixar bem claro que dessa vez você não vai escapar, tá? Amigo, espero vai. Que fique bem claro. Tá, você vai cair pelo buraco, né? Que sem graça! Olá! 10 anos eu chego aí, calma aí. 2000 anos depois. Nossa! Cadê? Só pode. Não fechou na minha cara, não. Vai, Dudu! Como que ele fez isso? Ele escapou da minha armadilha? Olha! Tá, cadê você? Meu Deus do céu, mano, você tá me zoando. Eu saía do jogo, eu ia embora já. A Zizi caindo na minha frente. Eu ficava no cantinho e chorava. A Zizi caindo na minha frente. É tudo não, tática. Você não vai escapar. Tá com a perna afiada hoje, você meus amigos. Não vai escapar. Será mesmo? Você será não mesmo? Vai escapar. Será mesmo? Você não vai escapar. Você agora? Não vai escapar. E agora? Você não vai escapar. Não vai. Eu tô falando pra você que eu vou. Não vai. Vai, mas eu sei que eu vou. Não. Deixou o Biano comendo poeira. Vamos lá, gente. Agora a regra do pássaro, galo, papagaio, azul, marinho. Pera aí. Budgie,
Quando o galo canta, todo mundo acorda, correto? Sim. Sim. Correto. Esse pássaro que parece um galo é diferente. Por isso, sempre que ele canta, todos dormem por 10 segundos no carnaval. Não! Inclusive, quando ele pega alguém. Porém, ele não resiste a uma galinha. Por isso, quem imitar uma galinha será poupado por 10 segundos. Vai dar bagunça, hein? Vai dar bagunça, hein? Dudu, dá uma olhadinha no chat do jogo, filho. Não conta pra ninguém. Oh, eu acho que vai ser o seu amigo. Eu acho que vai ser o Vitor. Eu acho que vai ser o Pior. Ah, não. Acho que vai ser o Stati. Será que vai ser? Quem vai ser? Vai ser? Gente. Dudu! Nossa, como eu fiquei surpreso! Bom dia! O sol já nasce lá na fazendinha. Nada de bom dia. Acorda o bezerro e a galinha. Corre, Viana. Sai de perto de mim, Dudu. Corre, corre, Stati. Não quero conversa com você. Socorro! Nossa, o que foi isso? É a galinha, gente. Tá estranho. Cocorico! Boa! Boa, seu bicho! Tem que ficar parado, hein? Tá, tamo ficando. Acabou, né? Acabou. Aí, Ó o Mulauk. Nossa, tão bom. Começou pra que se dando mal, hein, Dudu? O quê? Começou se dando mal, hein? É, mas eles perderam um tiro, pai. Pensa assim. Você gastou um cocoricó e a gente gastou mas um quando, tiro. Ô, pai, mas pergunta. Quando eu mato alguém, quando eu mato alguém, conta não como... Gasta. Não gasta minhas habilidades? Você não gasta, não. Você mata e canta e não gasta a tua habilidade. Ah, agora eu entendi. Que bonita a skin do Dudu, gente. Cocoricó! Ai, deu ruim, galera. Fica parado, André! O André não ficou parado! Ó, mais 10 segundos! Mais 10 segundos! Acabou a partida! Acabou a partida! Tá todo mundo perto! Ah, é, tem que dormir, né? Pera! Não, pera aí! Ninguém fez isso! Pai, você tá morto, você sabe, né? Acho que já deu uns 10 segundos. E Biano, isso é bem engraçado 40. Também que ai, okay. O rabo dele é. Parece um pavão. Quando Cocorico! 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 Nossa, é uma vez por pessoa, lembra? Gastando com os meus amigos. Ei, não vale! Vai. Olha aí, tô falando que isso é um galo! É mesmo, é? É um pato, Biana. Faz. Galera, aproveita que vocês já comentaram de tudo nesse vídeo. E eu quero ver uma ideia bem criativa do que esse bicho é. Comenta aí, galera. Vamos ver a criatividade da galera. Né, Dudu? Isso aí, galera. Comenta aí. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Então, se você quer assistir o vídeo até o final, valeu, Tomás. E tchau! Valeu, gente. Fica com Deus em dias e lindinhas. Falou, gente! Tchau, gente! Falou, galera!